Aqui é o Carl Brandt. Como vai? Claro que é um bom investimento. É ótimo. Confia em mim. Oi, é o Carl Brandt. Ah, já falou com o Alexander? Não, não tem como ficar mal pro senhor. Não, confia em mim. De verdade. É, mas nós temos um motivo muito bom para não fazer mais isso. Pelo menos aqui na Alemanha. Mas é claro. É um investimento muito bom para nós no futuro, eu garanto. Não tem nenhum risco para você. Acredite, se não fizermos agora, já era. A localização é boa. Vamos fechar as sombrinhas. Estão atrapalhando a vista. A esposa está pronta, chefe. Esposa entrando agora. E aqui, senhora. Por ali. Droga, ela está em pânico. E o irmão do suspeito, gente? Não conseguimos entrar em contato ainda. É a maior prioridade. Maravilha. Vamos tentar com ela. Mas avancem se ela fizer alguma burrice ou surtar. Sim, senhor. O esquadrão antibombas chegou. Está ali com a equipe da SWAT. Por favor, eu preciso que abram um espaço. Para trás. Por favor. Pode deixar comigo. Comissário, bom dia. Bom dia, Zack. Segunda-feira, né? Primeiro aquela explosão na frente da joalheria, agora essa porcaria. Por favor, pode me explicar essa situação? Com prazer. Há uns 10 minutos, recebemos a ligação de um homem fazendo uma denúncia. Ele disse que havia uma criança ferida no SUV. O motorista estava chantageando a esposa, sequestrou os filhos da escola e forçou a mulher a retirar as economias em dinheiro da conta bancária. E quem foi que ligou? O advogado da esposa. Ela quer se divorciar e, pelo que parece, a coisa ficou feia. Uma viatura nossa localizou o veículo e tentamos prender o motorista provisoriamente. Mas então o homem ameaçou acionar uma bomba. Depois do que houve mais cedo na frente da joalheria, eu não quis arriscar mais, né? Ele ainda tá ali, dentro do carro com os filhos. Pelo visto, o menino mais novo tá ferido, mas ele não quer soltar. Alguma relação entre esse homem e as vítimas anteriores? É, foi a primeira coisa que nós pensamos, mas as vítimas não foram identificadas. Ele fez alguma exigência? Só pediu para continuar dirigindo. Ele parece que está sob pressão. Segundo o advogado da esposa, ele tem sérios problemas financeiros, tem um divórcio com a esposa, tem um futuro incerto, o suficiente para querer matar. Parece óbvio demais. Ah, vingança contra a esposa já é um motivo bem forte. Um pai, dois filhos, um deles ferido. Precisamos de informações. Primeiro vamos descobrir se tem mesmo uma bomba no carro. Se tiver, vamos assumir toda a operação. Vou tentar avaliar a situação com ele. Por favor, não faça nada que possa irritar o homem ou deixá-lo nervoso. E o que a gente faz? Continuamos com o plano. Vamos posicionar os atiradores e me avisem se acharem o irmão dele. Preparem os atiradores e esperem a ordem. Tudo isso vai compensar no final, Ramon. Você é um bom mentiroso, Carl.
Mas isso não me surpreende. Mentir é uma coisa normal no seu trabalho. Já temos 400 mil. Ainda não. Na minha conta, eu só vejo os primeiros 300. Continua ligando. Para. Espera um pouco. Eu tô vendo o esquadrão antibomba se aproximando do carro. Esconde o celular, mas eu quero continuar escutando. Não mostra pra eles de jeito nenhum. Se eu vir algum movimento, bum! Baixar o vidro. Cal, sou Pia Zak, chefe do esquadrão antibombas da polícia. Meu cachorro foi treinado para reconhecer material explosivo. Me diz o que você quer, Cal. Eu só quero sair daqui. Meu filho tem que ir para o hospital. Se é verdade, deixa ele sair agora. Ele vai receber tratamento imediato. Eu não sei se eu posso deixar. Você tá doido? Ninguém vai sair. Não, ele não pode sair. O cachorro detectou uma bomba. Droga. Comissário, a explosão mais cedo. Muitas vítimas que estavam no local viram o carro do suspeito sair da cena do crime em alta velocidade. Outra testemunha chegou a identificar o motorista, dizendo que tiveram uma briga por causa de uma vaga e o homem estava claramente alterado. Parece que estava com o celular na mão o tempo inteiro. Tragam a esposa pra cá e o advogado também. Cal, estou indo até aí levando água e curativo para o seu filho. Está bem? É só água para mim e um curativo para o Maris. Para de falar comigo e não esquece. Eu estou vendo tudo. Maris, como você está? Como se machucou? Quando o outro carro explodiu lá na rua. Já vamos tirar você daí. Josefine, você está bem? Por que o seu pai quer explodir o carro? Por favor, me deixe avançar. Por favor. Pode falar por que está fazendo isso? Não, eu também não entendo. Eu não sei mesmo. Está bem. Então vamos chamar um psicólogo. Mas precisa fazer um favor, Cal. Seu filho precisa de cuidados médicos. Olha só, é só me deixar seguir que eu deixo ele sair. Eu prometo. Eu não entendo seus motivos, mas por favor, chega. Para agora com essa loucura. Eu não posso deixar um carro com uma bomba andar pela cidade assim. Precisa entender. Deixa o garoto sair do carro. É que eu não posso. Eu não posso. Me ajuda. Vou me afastar, mas vou continuar de olho. Você ouviu ela? Não faz mais sentido. E o Marius precisa de um médico logo. Fala alguma coisa. Jogue o rádio fora. Eu não posso fazer mais nada. Acabou a droga. Meu Deus. Você acha que eu sou idiota?
Se o seu filho está tão mal assim, não devia apostar a saúde dele. Filho, você é corajoso. Isso vai passar. Vai ficar tudo bem, tá? Incrível como a sua irmã está cuidando de você. Lembra disso da próxima vez que mandar o cachorro lamber o biscoito dela, tá? Fala alguma coisa. Filho, fala comigo. Deixa eu ouvir a sua voz, filho, por favor. Josefina? Mário? É a mamãe. Marius? Mamãe. Marius, meu filho, você está me ouvindo? Cal. Cal, por favor, faça tudo o que você puder. Para que tudo termine bem. Por favor, você tem que ajudar a polícia. Qualquer problema que seja, nós vamos conseguir resolver. Nós vamos resolver. Vamos resolver juntos. Eu quero te abraçar. Por que ela tá falando isso? Tudo vai ficar bem. Eu não sei. Nós vamos ficar juntos em família. Cal, o que é que tá acontecendo? Cal, o que é que você fez? Cal, por favor, o Marius, Cal. Você foi muito bem, calma, tá tudo certo. Eu não posso te deixar chegar perto, calma. Marius! Ninguém mais confia em você, Cal. Nem a sua esposa, nem a sua filha. E logo, nem o seu filho. Não fui clara quando mandei não deixar o homem nervoso? Eu tô tentando deixar a situação sob controle o mais rápido possível e em segurança. Eu tô apelando pro emocional. Nesse estado de trauma, ele tem que acreditar no futuro pra ele e pra família. Me deixa trabalhar em paz. Ou vai botar a minha vida e a dos meus colegas em perigo. Idiota. Continua com as ligações. Eles vão rastrear o dinheiro. Pega, filha. Mesmo que eu transfira tudo, eles vão cancelar. O que você quer, não... Não faz mais sentido. Na minha conta no exterior, não. Eu posso encaminhar o dinheiro diretamente para uma rede de contas ao redor do mundo. Acredite, eu sei o que eu estou fazendo. Deixa o meu filho sair, por favor. Você sabe o preço. 550 mil. Estão ligando do escritório. Eu tenho que atender. Alexander? Cal, eu acabei de falar com a polícia, meu amigo. Está tudo bem? Tá sim. Na medida do possível. Ah, muito bem, Cal. Cal, em nome de todos os nossos sócios, eu quero garantir que estamos do seu lado. Nós todos esperamos que você e seus filhos resolvam isso em segurança. Obrigado. Puxa, é muito bom ouvir isso. Obrigado. O que está acontecendo aí, Cal? Eu... Alexander, eu... Eu não posso falar. Entendo. Escuta, Cal, sei que essa situação está muito difícil para você no momento, mas você já sabe que não podemos deixar continuar assim, nessas circunstâncias. É que eu não posso falar agora. Preciso saber, é sobre o dinheiro que tirou da conta da sua esposa, não é? Você cumpriu a política da nossa empresa de não cooperar em momento algum, conheço certo? Conheço nossa política. Perfeito. Mas na atual circunstância, infelizmente, eu preciso informar que a empresa está encerrando seu contrato. Você será totalmente responsável por todos os atos que cometeu até agora. E suas ações serão retidas como segurança contra alguma possível reivindicação. O quê? Essa chamada foi gravada. Vamos rever tudo o que você disse hoje. E temos o direito de processá-lo também. Peraí. Peraí, do que você está falando, Alexander? Cal, eu espero que você entenda. Pessoalmente, você tem meu apoio 100% nessa situação. Mas isso são negócios. E eu tenho que proteger a minha empresa e os nossos investidores. Foi por isso que você me ligou? Cal. No meio disso tudo, com meus filhos no meu carro, você está me demitindo? Eu espero que dê tudo certo para você no final, Cal. Você tem todo o nosso apoio. Tá bom. Preciso de 150 mil euros. Transfere 150 mil e vai salvar a minha vida e a dos meus filhos. Eu trabalhei para você 17 anos. 17 anos! Eu tenho certeza de que vai dar tudo certo, Cal. Você tem todo o nosso apoio. Tá vendo como você é um desgraçado, Cal? Ninguém dá a mínima pra você. Ninguém dá a mínima. Música
A sua empresa já sabe o que está acontecendo. Você foi exposto. Como vai conseguir o meu dinheiro? Carl. O Alexander deve ter ligado para mim primeiro. Agora ele vai pensar no que fazer e falar com o departamento jurídico. Ainda posso ligar para os outros acionistas. Ele não vai poder fazer nada além disso pela próxima meia hora. Esse é o tempo que eu tenho para agir. Que bom. A sua vida e a dos seus filhos? Alô? Eu fiquei sem sinal. Eu também. Bloquearam a recepção de sinal? Por que vocês bloquearam o sinal? Por que fizeram isso? Não chega perto, a bomba vai explodir! Cal, o detonador remoto foi neutralizado. O veículo de hoje de manhã, a bomba era neutralizada por um celular. Quem quer que esteja aí não pode fazer nada agora, contanto que vocês continuem com as pesos nos bancos. Cal, isso tem alguma coisa a ver com os problemas financeiros do seu irmão? A polícia falou com o advogado da sua esposa. Sabemos dos problemas de vocês e que o hotel do seu irmão está à beira da falência. Espera aí. Vocês grampearam o celular? Vocês ouviram o desgraçado? Não. Não dá pra fazer isso tão rápido. E você jogou o rádio fora. Mas o que, que isso tem a ver com meu irmão? Eu tô sentado numa bomba com os meus filhos no banco de trás. O meu filho tá sangrando. Olha só. Eles dois são meus filhos. Meus filhos. Tá tudo bem, gente. Vai ficar tudo bem. Bebe. Eu acredito, Cal. Estou aqui com você, tá bom? Confiei em você. Tem que confiar em mim agora. Tá. Tá bom. Esquadrão analisando o veículo. Nós vamos ver se a porta está liberada. Eu vou abrir a porta agora. Agora. Tudo isso por 67 mil euros? Ele não exigiu mais nada? Não, só isso. Essa é uma mina de paintball. Eu vou cortar sua calça. Semelhante à bomba que achamos no carro de manhã. O carro era do Omar Sesek, um amigo meu do trabalho. Aqui. Ele transformou a mina de paintball numa bomba poderosa. Desce. A tinta foi substituída por dinamite. Senta, senta. Se o peso corporal é posto aqui em cima e depois tiram a pressão, a mina dispara. Entendi. Seu peso está fazendo pressão aqui. É essencial que fique sentado aqui. E não levante de jeito algum, entendeu? A gente precisa... Eu vou para o outro lado. Tá bom, tá quase pronto. Viram? Tá tudo bem. Tudo bem. Tem alguma pista de quem pode ter feito isso? Não faço ideia. Ele disse ou fez alguma coisa que sugerisse algum tipo de ligação? Olha só, ele sabe. Sabe onde eu moro, sabe onde eu trabalho, sabe o meu número de celular, como a empresa funciona. Seria um antigo funcionário? Eu não faço a mínima ideia. Acha que pode ser pessoal? Vingança? Não consigo pensar em ninguém. A mina está embaixo dessa placa. Temos que prender primeiro para vocês saírem. Vamos fazer o mesmo com os bancos. É mais fácil do que parece. É alguém que sabe montar uma bomba dessa. Qualquer estudante de química faz isso com uma embalagem de chocolate. Os materiais são de fácil acesso e, infelizmente, as instruções estão na internet. Calma, dá o celular dele. Temos que rastrear as ligações que foram feitas. Senhora, dá uma olhada nisso aqui. Esses fios são esquisitos. Parece que não estão ligados a nada, mas por segurança é melhor garantir. Tudo bem, entendi.
que você não fala tudo do celular pra ela? Ele tem rastreador de GPS, não quero arriscar. Ele perdeu muito sangue, tem que ir pro hospital agora. Você pegou? Esconde. Tudo bem aqui? Tudo bem. Como está meu filho? Como está o Marius? Temos que tirá-lo daqui agora. Precisa de uma transfusão de sangue. A boa notícia é que só tem duas bombas e estão nos bancos da frente. O cachorro não achou nada atrás. Mas ali está cheio de fios. É só um blefe, Cal. Tem certeza mesmo? Talvez o cachorro tenha... Não tem nenhuma possibilidade? Cal, nós temos certeza. Mas vamos tomar cuidado, é claro. Ouviram? Vocês podem sair. Mas... E você, papai? Você ainda vai ficar no carro? Nós vamos tirar o seu pai daqui a pouco. Fica tranquilo. Atiradores indo para as posições. Preparando para disparo. Atiradores, aguardem as ordens para agir. Em posição. Eu vou daqui a pouco. Eu prometo. Cal, a situação está sob controle. Você não é perigoso como está falando. Por que toda essa confusão? Pode me dar a chave do carro. Por quê? Não confia no meu pai? Por favor, a chave. Pai, não confio em você. Tirem os carros da frente! Podem retirar os veículos. Berens falando. Estamos com o irmão do Cal Brandt, aqui ao nosso lado. Papai, por que você quer explodir essa bomba? Do que você está falando, filho? Eu não quero machucar vocês. Mas você falou isso mais cedo e todo mundo acha que você quer. Eu prefiro morrer a deixar isso acontecer com vocês. Marius, não sou eu, não. Já Marius. Vai vê-los de novo. Marius. Levem o menino. Não está se mexendo. Por favor, fique calmo. Marius, ele não está se mexendo. Meu filho não se mexe. Sem pânico. Ele só desmaiou. Removendo o refém. Vamos tirar você agora. José, por favor, filho, se acalme. Fala que eu não machucaria vocês. De jeito nenhum. Fala isso pro seu irmão. Você mesmo vai falar. Eu vou, mas fala também. E fala pra sua mãe. Por favor, fala pra eles. Para com isso. Você não está se despedindo da gente. Vamos contar até três. Não precisa fazer papai, nada. Não se mexa. Josefine, não. Papai. Você tem que sair agora. Tenho mira limpa do alvo. Pronto para atirar. Me solta, Josefine. Três. Você tem que ir. Liberar. Me solta, filha. Me solta não, agora. Tirar ela daqui. Você tem que me soltar. Estão tentando tirar a filha do carro, mas ele não quer soltar. Meu Deus, que absurdo. Você tem que sair do carro. Soltar agora. Josefine, por favor, não, me solta. Ela tem que soltar. Filha, ela tem que soltar. Solta. Você tem que me soltar. Não. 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 Papai! Filha, o que foi que você fez? Eu não posso te deixar agora. Você tá louca? Enlouqueceu completamente? Você tem noção do que fez? Comigo é que eles não vão atirar em você. Atirar? Papai! Aguardando instruções. Meu Deus, pai. Vem cá, filha. Papai. Já estamos transferindo, filho. Para onde vão levá-lo? A senhora pode vir com a gente. Vamos levá-la na ambulância. Tá, obrigada. Vai nos acompanhar? Eu vou. Tudo bem? Tá confortável? Tá. Entendeu agora, Zack, que esse homem não passa de um monstro completo? A garota fez de propósito. Ela sentou na segunda bomba. E sabe por quê? Ela viu os seus atiradores em posição e achou que fossem atirar no pai dela. Legal, então você vai me culpar por essa droga, né? Aquele doente não deixou a filha sair. Ele, não eu, Zack. A gente estava se preparando. A garota sentou ali porque quis. Eu estava lá, bem ao lado dela. Eu vi acontecer. É, então você foi a única. O que nós vimos foi diferente. Não, não, eu não quero ir, eu não vou. O comando ainda é meu. Papai. Então pega tá bom, a sua... Só me fala uma coisa. O que, que você vai fazer agora? Você está sob o meu comando. A garota ainda está à mercê daquele maluco doente. E aí?
Quando alguma coisa acontecer com a garota, a culpa é sua, não minha. Tem que soltar agora. Cal, ela tem que soltar. Não, ela tem que soltar. Papai! Não! Não! Tudo bem, escuta. Vamos ser racionais. Não é sobre a gente. Você fez as coisas do seu jeito e conseguiu salvar a vida do garotinho. Mas esse cara é um doente. Ele mentiu pra você do mesmo jeito que mentiu pra esposa. E agora ele tá no controle de novo. Ele só precisa levantar do banco e vai tudo pelos ares na explosão. Alguém tem que ir até lá. Nós podemos mandar o irmão do Cal. Ele já concordou em falar com ele. Talvez consiga convencê-lo a aceitar alguma coisa. Eu só vou precisar da sua autorização pra ele se aproximar do Cal. Não faz sentido. O Cal não está controlando as bombas. E como é que você pode ter certeza? Tudo bem, se você estiver certa, perdemos 5 minutos. E se eu estiver, fica tudo certo. Por que não manda a esposa dele? Porque eu ainda acho que ele está fazendo essa briga toda por causa dela. Se mandarmos ela para lá, ele só vai levantar do banco. Mantenham as posições. Por que eles não recuam? A mamãe conheceu o Pascal na escola. Na reunião de pais. Você nunca ia. Eu só tô te falando porque se as coisas não derem certo... Mas por que ela... Por que ela não falou nada comigo que... tinha alguma coisa? Dá pra ver as coisas, sem ter que falar delas. Mas você não viu. Uma vez a mamãe disse que você nem conhecia a gente. Não. Ela voltou atrás depois, mas... Cal, sou eu. Eu vim aqui pra te ajudar. Não faz nenhuma bobeira. Por favor. Perdemos o sinal. Abortar a operação? Vamos ficar de olho. E aí, Cal? Entendeu agora como você é otário? Quem é você? Não me reconhece? Não me reconhece nem agora, seu escroto. Você merece mesmo explodir aí dentro. Irmão, se aproximando do carro. Deve ter sido algum mal-entendido porque eu... Pega o celular. Meu celular. Desbloqueia. Abre as fotos. E agora, já lembra da gente? O que mais você quer? Eu quero que o seu pai saiba como é perder tudo na vida. Mas você não pode fazer nada, cortar um sinal. É ele o cara! Josefine, fica quieta. Coloca a mão no painel e tira a tampa do airbag. Não tenha medo. Não é nada demais. Essa é a contagem. 5 minutos. Depois, acabou. O que mais você quer de mim? Todo mundo já sabe, não tem nada que você possa fazer. Absolutamente nada. Tá vendo esse botão aqui? Olha ali, ó. Ali, ó. Eu quero que saiam daqui e que você ligue para os últimos sócios da empresa. Por favor. Agora já é tarde demais. Eu não posso. É impossível. Não implora. A minha esposa implorou e você não deu a mínima. Por favor. Eu quero que vá para o canteiro de obras. É logo ali na esquina. Berliner Quarter. Sei lá qual é o nome. Não. Esteja lá em 5 minutos. Por favor. A rua está liberada. É que não tem como. Não dá. Olha no contador. Vai ver que não é impossível. Josefine, bota a tampa de volta. Eu não vou mais fazer isso. Desgraçado, é o irmão dele. Não, não. Você não vai se safar. Se eu explodir, você vai comigo. Não sou responsável pelo que houve com a sua esposa. Não sou responsável. Não tenho nada a perder. Cal, não! Vamos ver, então.
3, 2... Não atirem! Vocês não têm permissão! Atiradores, não atirem! Escuta, eu sou funcionário, não sou diretor. O apartamento foi comprado, era da prefeitura. Existem regras! Eu nem estava lá na hora. Eu não podia fazer nada. Você deu a ordem de despejo. Tem a sua assinatura. Eu não sabia que a empresa era tão cruel. Eu não conhecia os métodos dela. É a primeira vez que eu fico sabendo disso. Por favor, não faz isso, Cal. Não, por favor, não faz isso. Pensa melhor. Para, pensa bem. Olha só, pensa. Pensa em todo mundo. Pensa na sua filha. A sua filha, Josefine. Ela tá aí no carro. Para, não faz isso. Por favor, não faz. Isso é muita maldade. Você não pode. Não pode fazer isso. Por favor, Cal. Não faz isso. Pensa na sua filha. Olha, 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 olha. Aqui. O que a gente faz, pai? Bota o cinto. Se a gente ligar o carro, eles vão atirar. O que houve com a mulher dele? Foi um dos nossos projetos. Foi, sim. Tínhamos que esvaziar uma casa. Nós compramos a casa e despejamos os moradores. Mas essa mulher... ela não queria sair de lá. E? Não fazemos esse tipo de coisa. Tem empresas específicas para isso. Nós contratamos o serviço de despejo. Eu só não sabia que eles eram tão severos. Quando apareceram na porta dela... a mulher pulou. Era seu projeto. Uhum. Meu e do Omar. Nossa, papai, você nem se lembrou da mulher. A situação mudou agora, Zack. O especialista não pode desativar as bombas. Ele não vai deixar, então nós vamos assumir o comando. Você aceita ou eu ligo para o superior? Aguardando ordens do comissário. Atenção! O alvo é um homem casado, Carl Brandt, dois filhos, devedor, viciado em apostas. A esposa queria o divórcio. Há umas semanas, a empresa de construção onde ele trabalhava iniciou uma investigação interna contra ele por fraude. Por que não disse antes? Informações novas, soube agora. Hoje de manhã, ele ligou para a esposa e exigiu que ela retirasse as economias do banco em espécie, senão ele explodiu o carro com os filhos. Ao mesmo tempo, aconteceu uma explosão no meio da cidade. Omar Sisek, que foi promovido a diretor executivo em vez do Carl, bum, morreu. Ele disse ao esquadrão antibombas que estava sendo chantageado, mas o celular, onde supostamente era usado para controlá-lo, ele entregou à líder do esquadrão, Zack, mas não havia nenhum registro de chamada. Talvez tivesse outro jeito de se comunicar. Tá resolvido, acabou. Estamos esquecendo alguma coisa. A filha escolheu ficar com ele ao invés de deixá-lo sozinho no carro. Eu vi uma coisa diferente. Eu vi que ele não queria deixar a filha sair do carro. E o garoto chegou a falar: ô, papai, por que você quer explodir a bomba, papai? Além dessa fala do filho, ninguém ouviu a voz do suposto chantagista. E o que aconteceu com o irmão? Isso aqui todo mundo viu. Esse homem é um assassino. A situação parece bem clara. Mas ele continua insistindo que estava sendo chantageado. Isso não se encaixa em um simples assassino. Um assassino segue uma linha de ação. O Carl não. Até quando vai continuar com isso, Pia? Ele já não fez coisas demais? Não podemos matar um homem sem ter certeza absoluta de que ele não é a vítima na situação. Ninguém quer matá-lo, mas não podemos deixar ele levar uma bomba para o centro da cidade, com uma filha adolescente do lado. Se conseguirem se aproximar, spray neutralizador. Um momento só, peraí. Desculpa, Zack, mas só as pessoas envolvidas podem participar dessa conversa agora. O pai e a filha não podem levantar por causa das circunstâncias. Se ele resistir de alguma forma ou tentar alguma coisa, o senhor dá o sinal e os atiradores assumem. Vamos lá, gente. Boa sorte. Vamos lá. Ótimo, vamos lá.
Atirador 1. Em posição. Atirador em posição e preparado. Todas as unidades estão prontas e aguardando o comando. Quero falar com a esposa dele. Ela está no hospital. Entendido. Transferindo. É a esposa. Simone, sou Piazaki, do Esquadrão Antibombas. Sei que é uma hora ruim, mas preciso falar com você. Como está o Marius? Ele está na UTI agora. Simone, várias pessoas falaram coisas diferentes sobre o Cal hoje. Quem? Seu advogado, funcionários da empresa, você. Eu só falei o que o comissário Drache me disse para falar para o Cal. Simone, me fala. O Cal é capaz de detonar uma bomba com os dois filhos no carro? Seu advogado disse que estão passando por um divórcio difícil e que o Cal é viciado em apostas. Viciado em apostas? Que história é essa? O irmão dele disse que ele está maluco. Vocês falaram com o Hans? Sim, ele até chegou perto do carro e quando voltou estava completamente arrasado. Mas ele está na Tailândia tentando salvar o hotel. Tem certeza? Tenho. O Hans é o único irmão dele? É. SWAT 2 e 3 se aproximando do carro. SWAT 1 aguardando. Iniciando a operação. Estamos levando comida. Nós não queremos. Só queremos sair. Está tudo bem. Vamos deixar isso aqui no chão e vamos embora. Como está o meu filho? Como está o Marius? Calma. Não estou gostando disso. Se afasta. Calma, se afasta, senhor. Do carro. Calma. Vai embora. Só levando comida, por favor. Eu não quero comida. O pai está contando o tempo de novo. Nós temos muitos problemas no casamento, mas o Cal nunca me machucaria, muito menos as crianças. É verdade que ele não tem muito dinheiro, mas é porque ele deu tudo para ajudar o irmão. Obrigada, Simone. Vou desligar. Como estamos? Ele está na mira? O irmão do homem no carro. Prendam ele. Agora. Cadê o irmão? Prendam ele. Preciso de uma foto do homem que chegou perto do carro. Uhum. Jeans e casaco azul. Saiam de perto do carro. Se acalma, por favor. Saiam de perto do carro. Isso calma. É só comida. Saiam agora. Calma. A chave está com ele. Ligou o carro, o alvo ligou o carro. Atirador 1, liberado para atirar. Entendido, mirando para disparar. Abortar, abortar a operação agora. O alvo está fugindo, preparem-se. Liberado para atirar, liberado para atirar. Alvo na mira. Abortar a operação imediatamente! Abortar a operação imediatamente! Não! Não! Papai! Papai! Ai, meu Deus, papai! Perseguição em andamento. O suspeito deixou a cena do crime no carro. Não tem parado o carro até eu falar com ele. Todas as unidades para as viaturas. Liberem o caminho para ele. Tem uma bomba no veículo, não esqueçam. Espera, eu vou com vocês. Todas as unidades. Siga o suspeito, mas pode ir. Liberem o caminho. Manda a foto do suspeito para todos. Quero saber quem é esse babaca. Oferece uma recompensa. E liga para o carro. Conseguiu meu dinheiro. Mas que droga, ele tá ferido, ele não pode fazer mais nada. Manda ele pegar a saída à direita e depois seguir reto. Escuta o que eu falei, o meu pai errou, me desculpa, a gente sente muito, muito mesmo. Mas ele não sabia que a empresa de despejo era tão cruel, ele não é o responsável. Esse é o grande problema da responsabilidade, nós sempre passamos adiante. Talvez o seu pai não seja responsável diretamente pelo que houve, mas é indiretamente. Qual é a diferença? Mas isso que você tá fazendo não vai trazer a sua esposa de volta. Não, não vai. Mas isso também tem muito a ver com responsabilidade. Ele tem que pagar por isso. Tá legal, você ganhou, mas... Deixa eu parar. Deixa minha filha sair do carro, por favor.
Não, pai, não. De jeito nenhum. Continua em frente. Papai, o tempo está passando de novo. O Omar pagou. Eu e a empresa também. Deixa minha filha fora. Ela não tem nada a ver com isso. Mantenha assim. Cal! Cal! Josefine, desliga. Dá o celular pro seu pai e fala para ele atender. Cal, atende. Nós pegamos ele. Nós sabemos quem ele é. Droga. Distrito de Berlim, pronto em junho de 2018. Cal, como a empresa vai pagar? Eu estou esperando. Ela vai pagar, pode deixar. Afastem os manifestantes para o rio e segurem lá. Sim? Sou eu, Cal. Cal, tudo Cala bem? Cala a boca e escuta. Eu já falei com as autoridades, já falei com a imprensa e com a polícia também. Contei tudo sobre o dinheiro ilegal de vocês. Do que você está falando? Onde você está? Você não é o único que está gravando as ligações, Alexander. A polícia vai ouvir todas as ligações que eu fiz hoje e vai ver que os sócios querem transferir dinheiro ilegal para uma conta no exterior para resolver a situação. Vocês todos assinaram. Não vão se safar dessa. Cal, por favor. Eu fui contra demitir. Isso vai destruir a empresa. E o trabalho da minha vida. Por favor. Por favor, deixa minha filha sair. Vai pro rio. Não vai funcionar. Tem uma manifestação, tem muita gente. Faz o que eu mandei. E eu te ensino a desarmar a bomba. O que você vai fazer? Na sua posição, eu faria menos perguntas e agiria mais. Já está quase acabando, filha. Você vai ver. Precisamos de reforços. Precisamos de reforços. Saiam. Deixem eu passar, por favor. Deixe eu passar! Afastem os manifestantes. Entendido, mas vai ser difícil. Afastem-se. Afastem-se do rio. E agora? Tem uma placa de metal debaixo do banco da sua filha. Pressiona ela com força com as duas mãos. A bomba não vai explodir. Só toma cuidado para não tirar peso demais do seu banco. Mas e você, papai? E você fica aí. Não, pai, eu não quero. Josefine, filha, quero. Me escuta. Eu não quero, pai. Dessa vez você tem que ir, tá? Agora você tem que ir. Pai, por favor. Fala pro Maris e pra sua mãe que eu amo eles. Eu não quero ir, pai. Agora sai. Filha, tem outra coisa. Papai. Ele tem razão, eu... Eu sou o responsável, sim. O despejo... Eu sabia que eram homens cruéis. Eu prefiro ir não ver. Eu devia ter visto tudo com a sua mãe também. Agora vai. Papai. Sai daqui. Pai. A filha saiu.
Vem comigo. Somos só nós dois agora. Ele soltou a filha, mas tem outro homem lá agora. O desgraçado está fazendo o que quer. Josephine. Quero falar com o Cal imediatamente. Seu desgraçado! Fala, o que é que você quer de mim agora, hein? Meu dinheiro. Só pode estar maluco. Tem um exército de policiais atrás da gente. Eu já tô cansado. Chega. Vai, atende. Vamos ver o que eles querem. Cal, aqui é a Pia. Me desculpe por duvidar de você. O chantagista está me ouvindo? Sim, ele está aqui. Nós sabemos quem você é, Lucas. Sei o que aconteceu com a sua esposa. E entendo que esteja irritado dessa forma. Foi uma loucura o que fizeram com você. Mas essa não é a solução. Belo discurso. Mas você, como policial, ainda trabalha. Os que estão por cima pisam em nós por baixo como insetos. Tudo bem, uma pessoa quer falar com você. Fala com ele. Lucas. Aqui é a Ana. Por favor, para com essa loucura agora. Ela não ia querer que você fizesse isso. Oi, Ana. Me desculpa. Eu precisava fazer alguma coisa. Eu tinha que fazer alguma coisa. Pensa no Peter. Você quer mesmo que seu filho cresça sem pai? Pensa nisso, por favor. Pensa no Peter. Acredite, eu estou fazendo isso pela minha esposa, pelo Peter, por mim e por muitas outras pessoas. Eu não quero mais ser ofendido por uns idiotas que controlam a cidade e o país e o dinheiro e dividem tudo entre si. Eu sei que é pedir demais, mas por favor, Ana, cuida bem do Peter por mim. Não, eu não posso. Lucas. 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 Droga. Você tem um filho. Ele precisa do pai dele. A minha irmã é muito forte e é cuidadosa. Ela vai cuidar dele muito melhor do que eu jamais poderia. Seu plano não faz o menor sentido. Você nunca vai ter acesso ao dinheiro. Eles vão te pegar. Esse dinheiro não é para mim. O Peter vai receber o dinheiro mais tarde. Já está tudo resolvido. Ninguém vai me pegar. Eu sinto muito. Por tudo. Agora que tá ferrado que nem eu. Como se sente com tudo sendo tirado de você? Sua família, o trabalho, o seu dinheiro, tudo. Acho que agora você sabe o babaca patético que você é. Se afastem! Se afastem do rio! Estamos tentando conter a manifestação. Ia me matar de qualquer jeito, né? Eu conseguindo o dinheiro ou não? Eu acho que fazer você me pagar foi a única coisa que me manteve vivo até hoje. A cada dia, cada hora, cada minuto, cada segundo, eu não sentia raiva, só queria justiça. A bomba vai explodir mesmo dentro da água. Se ele sair do banco, a bomba vai explodir. Ah!
Josefine, calma. Você não pode fazer nada agora. Calma. Fica calma. Zwischen Asche, Staub und Trümmern wird einem einiges klar. Ist ja nicht so, dass das nicht ein bisschen absehbar war. Es war längst 12, wir haben immer noch am Zeiger gedreht. Immer wieder 5 Minuten zurück, damit es ewig so weitergeht. Jetzt ist das Uhrwerk kaputt. Uns bleibt nur ein letzter Tanz zwischen Scherben und Schutt. Es gibt kein Morgen, kein Zurück, keine Rettung in Sicht. Ach, wenn wir doch noch mal könnten, aber ist halt nicht. Ach, Mensch, oh! Das ist die Kapitulation. Guck mal, die Geier kreisen schon. Wir sind das neue alte Rom. Das ist die Kapitulation. Der alten Leier letzter Ton. Wir sind das neue alte Rom. Es gibt nicht mehr viel zu sagen. Wir haben einfach verkackt. Ständig Nüsse gesammelt, aber niemals geknackt. Nach bestem Wissen immer wieder aus Gewissen geschissen. Und dann war's keiner gewesen, aber alle so ist es nun mal. Kann man ja nichts machen, kann man jetzt wirklich nicht mehr. Die Erkenntnis kommt gewaltig, wir ersaufen in ihr. Wir sind im Tunnel am Ende des Lichts. Ach, wenn wir doch noch mal könnten, aber ist halt nicht. Ach, Mensch, oh! Das ist die Kapitulation.